mais profundo que ninguém pode imaginar. E esse amor, ele é seguro. Ele é o leão de Judá. Céus, esse amor, declare comigo. Esse amor tudo sofre, tudo crê, tudo espera. E esse amor tudo sofre, tudo crê e tudo espera. Vamos!
Levante as suas mãos. Quantos podem dizer? Eu me tornarei. Onde é o seu lugar? Onde é o seu lugar? Cante mais forte a ele, vamos dizer? Eu correrei para o céu. É uma parte da carta que o apóstolo Paulo escreveu aos irmãos em Coríntios. Levante as suas mãos. Eu sei que nós conhecemos esse texto e não é a primeira vez que nós cantamos esse texto, mas sempre que eu leio esse texto eu gosto de pegar a fala que diz amor e colocar Jesus. E eu queria ler esse texto. E aonde fala do amor, nós vamos colocar o nome de Jesus. Ainda que eu fale a língua dos homens e dos anjos, se eu não tiver Jesus, eu serei como um sino que ressoa, ou como um prato que retine. Ainda que eu tenha o dom de profetizar, e saiba todos os mistérios e todo o conhecimento, e tenha uma fé capaz de mover as montanhas, se eu não tiver Jesus, nada serei. Ainda que eu dê aos pobres tudo o que eu possuo, eu posso até entregar o meu corpo para ser queimado, mas se eu não tiver Jesus, isso nada terá proveito. Jesus é paciente, Jesus é bondoso, Jesus não se inveja, Jesus não se vangloria, Jesus não se orgulha, Jesus não maltrata, Jesus não procura seus próprios interesses, Jesus não se ira facilmente, Jesus não guarda rancor, Jesus não se alegra com a injustiça, mas se alegra com a verdade. Jesus tudo sofreu, Jesus tudo crê, Jesus tudo espera, Jesus tudo suporta. Jesus nunca perece, mas as profecias vão desaparecer, as línguas cessarão, o conhecimento irá passar, pois em parte conhecemos e em parte profetizamos. Quando porém vier o que é perfeito, o que é imperfeito irá desaparecer. Quando eu era menino, eu falava como menino, eu pensava como menino, eu raciocinava como menino, mas quando me tornei homem, deixei para trás as coisas de menino. Agora, pois, vemos apenas um reflexo obscuro, como em um espelho, mas então veremos face a face. Agora eu conheço em parte, então conhecereis plenamente da mesma forma que sou plenamente conhecido. Mas assim permanecem agora essas três coisas: a fé, a esperança e Jesus. Mas o maior de todos eles é Jesus. Quantos amam Ele? Levante as suas mãos agora. Levante as suas mãos o mais alto agora. O que está acontecendo aqui é muito mais do que uma gravação. É a expressão viva de Jesus. É a expressão viva do amor de Cristo. E esse amor vai tocar a tua casa. Esse amor vai tocar a cidade de Ipatinga. Ei, querido, 2021 o Brasil não será o país da pandemia. 2021 o Brasil será o país do amor. Jesus será exaltado. Jesus será levado aos quatro cantos dessa nação. E deixa eu te dizer, seja batizado com amor, seja tomado pelo amor. Levante as tuas mãos e nós vamos cantar ele. Ele é o
A gente pode fazer melhor. A gente pode fazer melhor. Libera esse amor sobre o Brasil agora. Libera esse amor agora. Vamos. Libera.